Zero pra você ver. Na hora da montagem, tem que prestar muita atenção pra você ver. Desmontei, o carro tá dando barulho. Fui ver o porquê, né? Pra você ver como é que gastou. Isso aqui é o coxinho do amortecedor pra você ver. Não gira. O cara esqueceu de colocar o rolamento, rapaziada. Olha pra você ver. Ó. Vem com o rolamento no coxinho. O cara montou sem, colocou uma arruela achando que resolveu o problema. O carro do cara dando barulho, barulho. Olha o porquê aí, na hora que virava. E regaçou o trem ainda. Você é doido, mano. Tem que prestar muita atenção na hora da montagem.